will glow forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay. Vai superar muito mais. Eu falei com ele. Oi, gente. 15 anos chegou.
melhor filmador do mundo, fotógrafo. Meus 15 chegou. Super assim. Esse aqui é meu fotógrafo, o Tiago Costa. Participar do vídeo. Não, mãe. Anda, mãe. Então não somos zero, gente. Olha que calma. Tá fugindo de mim, ela tá linda, gente. O amor da minha vida. Obrigada, meu Tiago. Ai. O que seria eu sem ela? Trabalhadores oficiais, aconselho a todos, segurança aqui é super bonita, gente. Aconselho a todos, olha aqui, ó. Eu só esqueci o nome, mas depois eu decoro. É que eu aconselho a todos, viu? Beijo!